Adeus, Guacira, meu pedacinho de terra, meu pé de serra, que nem Deus sabe onde está. Adeus, Guacira, onde a lua pequenina não encontra na colina nenhum lago pra se olhar. Eu vou-me embora, mas eu volto nesse dia. Virgem Maria, tudo há de permitir. E se ela não quiser, eu vou morrer cheio de fé, pensando em ti. Tá pensando que ele só faz graça? Ele canta assim. Como é que vai? Quanto tempo? Mas me conta aqui, quanto tempo que nós não damos esse abraço, Mazzaropi? Faz 10 anos já. Mas credo! Ah, você também some, ó. Nada disso, você não, que... Não, nada disso não. Agora a mulher que tem que procurar o homem, você não procura. Agora mudou tudo, né, Mazzaropi? Mudou mesmo, né? Mudou, mudou tudo. Mas eu andei te procurando, mas disseram que você andava por aí, sei lá. Ah, tava viajando muito, né? Por isso que não dá pra ir. É, tava viajando muito. E depois muito. Se eu venho no seu programa, depois tem que ir no outro, eu não paro mais, né? Não, não tem nada que isso, tem que vir no meu e só no meu. Mas eu venho no seu. É? Aqui não tem futebol, isso é muito chato. Vamos arrumar um time pra ganhar o campeonato. Vamos dançar, vamos.